E aí galera, beleza? Trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez galera, trazendo mais um vídeo de Mais Kingdom Monsters no canal. E galera, esse vídeo é extremamente especial, galera, por causa que nesse vídeo a gente vai estar ativando dois Ubi Cachoblins. Cara, eu tô muito feliz por esse vídeo, ao mesmo tempo eu tô triste, não sei se vocês perceberam, mas minha voz tá muito rouca. Eu peço perdão por isso, eu queria trazer vídeo hoje, eu tô trazendo vídeo hoje e eu tô rouco, me desculpe. Então, está meio ruim minha voz, eu peço perdão, mas em breve vai voltar no vídeo, fiquem tranquilos, vai tudo se melhorar. Lembrando, eu sou Pedro Guedes, se você é novo, se inscreve no canal que eu tô rumo a 30 mil inscritos, falta muito pouco, então me ajuda aí. E se inscreve. Já deixa o like também, porque galera, esses vídeos são muito difíceis de fazer. É realmente muito difícil de fazer, por causa que gasta muito diamante e demora bastante. Então me ajuda deixando o seu like, que custa menos de um segundo. Beleza? Vamos lá, galera. Vamos tá ativando esse vídeo. Eu vou tá ativando esse daqui, esse monstro aqui e esse monstro aqui. Eu vou pegar o nome deles pra não tá falando esse daqui, né? Senão vai ficar feio no vídeo. Então, deixa eu estar vendo aqui qual que é o nome deles. É o Zuqueiros, que a gente vai estar ativando. E o Escargo. Eu tô bem confiante nesse Escargo. Eu acho que vai ficar uma música bem da hora com esse Escargo. E a gente vai estar escutando tudo nesse vídeo. Primeiramente, antes de ativar os monstros, a gente vai estar botando todo o som dessa ilha. Porque a gente vai estar escutando o som inteiro com os novos monstros no final do vídeo, beleza? Então não pera por perder, não pula o vídeo, vamos com calma, vamos ouvir som por som, beleza? Bom, vamos lá, vamos estar desativando todos os sons aqui. E essa ilha já tá com um som muito top, cara, pra você que não viu meus últimos vídeos. Faz tempo que eu não trago vídeo nessa ilha, mas cara, tá muito da hora, sem maldade, cara. Tá muito legal o som dessa ilha. Bom, galera, vou estar ativando primeiro os Zuqueiros e vamos ver como que é o som dele. Eu tô bem ansioso. Faltava só um moleque quente, eu vou estar comprando 30 diamantes. E vamos lá, galera, eu vou estar ativando. Tô muito ansioso e vamos lá. Meu Deus! Tchau, tchau! Da hora, mano. Ele faz um som muito da hora. Cara, eu gostei, velho. Eu achei que combinou muito. Eu achei que ficou muito top. Cara, ficou muito bom, cara. Vamos ver como que vai ficar o som dele com o resto da ilha. E ele é bem colorido, cara. Eu fiquei feliz que ele é muito colorido. Ele vai deixar a ilha muito feliz. Cara, na minha opinião, essa foi uma das melhores ilhas que criaram no Mais Kingdom Monsters, cara. Que é muito legal ver todos os monstros aqui, cara. Tem um monte de monstros aleatório e é muito da hora isso, cara. Vamos estar agora ouvindo o som do Escargo. Ele parece uma bateria, ou seja, ele vai fazer meio que assim, ó. Eu acho que é isso. Eu espero ter reproduzido bem esse som. Vamos estar fazendo ele aqui. Vamos estar ouvindo o som. Eu imaginei que ele ia fazer isso. Cara, ele é muito bonito, galera. Eu achei ele um monstro muito bonito. E olha a bateria que ele faz, que da hora. Bom, galera, agora que já escutamos o som deles, eu quero estar ouvindo o som deles com a ilha. Eu quero ver como que vai ficar o som completo da ilha com eles. E lembrando, antes de a gente estar ouvindo o som, me digam no próximo vídeo qual monstro você quer que eu ative no próximo vídeo de ativando o Ubi Cachoblins. Vocês querem o Finca? Não, o Finca tem o Adoreço do Finca. Eu não lembro o que, que eu não tenho. O Tambu eu não tenho. O Timpa, eu não lembro se eu tenho o Timpa. Me diga nos comentários se eu tenho. Eu não lembro, cara, eu não lembro. Tem o Crepúsculo também que eu não tenho. E tem bem poucos, galera, porque eu já consegui ativar bastante. Tem o Composto e a Ipinhoca, galera. Faltam 4 monstros. Vou estar ativando 2 no próximo vídeo e ativando o B-Box. O B-Box não. O B-Cachoblin. E agora vamos estar ouvindo o som completo da ilha. Vamos ver como que vai estar.
Olha, mano, ele já fala We Are the Goblins. Cara, fica muito da hora essa parte. Vamos lá, galera, vamos escutar. Por enquanto está igual o som dele, galera. Cara, olha as patinhas dele, que bonitinho, cara. Olha, ele entrou, o roteiro entrou. Cara, esse monstro que faz bal-bal-bal é muito da hora, velho. Eu acho ele muito incrível. O Zuquero já entrou, agora eu quero ver o Scar. Eita, ele fez a batida. Que da hora, ele fez a batida da ilha. Cara, sensacional, ele faz a batida da ilha, ficou muito da hora. Cara, e esse monstro aqui, quando ele canta sozinho, ele parece que ele é muito ruim. Só que quando ele canta em conjunto, fica muito bom, cara. Cara, ficou sem palavras o som dessa ilha, ficou muito, muito top. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando, se você não utilizou meu código, ganhe 5 diamantes de graça. Clica aqui em submeta a referência e ganhe o código. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Deixa o seu like para um próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpa pela voz desse vídeo. Muito obrigado, valeu, falou e foi, galera.